E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. E no vídeo de hoje eu vou passar todas as configurações que eu estou utilizando aqui no mobile, tanto na série mobile ou elite e tudo mais, beleza rapaziada? Vai ser HUD, mira, sense, gráfico e geral, rapaziada. E não estamos aqui apenas num videozinho desarme ou nada, puxamos uma ranqueada aqui no modo aliados e vamos dar bala também, rapaziada. Assim que eu morrer, eu vou passando as configurações. A primeira vai ser aí de gráfico e sensibilidade, beleza? Então, logo a gente morrer aqui, a gente já passa. Beleza, rapaziada, os caras já estão entrando bombe. Vamos fazer HE nele, não tem HE. Ah, 2v1, meu time já levou um player. Vamos ficar dando pre-fire, ó. O cara tá no corredor. O cara me acertou um HE ainda sem querer. E é isso, molecote. Já vou passar assim, os gráficos aqui pra vocês. Tudo no alto eu utilizo e médio detalhes de efeito, porque no alto eu acho que não tá contando muita bala, então o efeito eu deixo no médio, beleza? Mas se eu tiver um celular ruim, lógico, usa igual eu quando eu tinha um celular péssimo. Coloca aí mais ou menos tudo baixo pra rodar melhor, beleza, rapaziada? Então, não tente forçar o celular de vocês pra rodar um jogo mais bonito, beleza? O que importa é FPS. E é isso, rapaziada. Minha Sense 2.19, telescópica 1.80, que é a mira de AWP, aquela mira aberta telescópica 1.82 e aceleração 0.9, beleza, rapaziada? O cara tá bem aqui, ó. Que eu escutei alguma coisa aqui, mano. Não, ele tá no meio também. Beleza. O cara do meu time garantiu. Então, o que eu posso dizer da sensibilidade, rapaziada? Eu acho que cada dispositivo também influencia, beleza? Eu tô usando o iPhone. Se você for o iPhone, eu acho que vai ficar God. Ou se não, dá uma baixada, beleza? Eu tô achando até que meio rápida. Não sei de vocês, né, rapaziada? Vocês priorizam aí velocidade ou precisão. Não sei, galera. Vai de acordo com cada player. O cara tá indo meio de novo, mano. Toda hora meio. Será que o outro também tá ali, mano? Deve estar, né? Vamos dar um spray nada a ver aqui, ó. Vamos tentar caçar ele. Os caras gostam de jogar meio. O cara do meu time caiu. Beleza. Então, o cara vai ter que recarregar agora. GG. Isso que dá gastar todas as balas aí no pre-fire, né, rapaziada? O cara não ficou com bala aí pra finalizar nós e a gente rushou quando ele tava recarregando. É bem importante meio que essa noção também. Tá, galera, vou passar aí as configurações em geral, onde eu atiro, se é apenas zona de tiro ou apenas botão, beleza? Então já vou passar pra vocês essa tal configuração. Agora sim, tem palácio. O cara tá meio, dá até pegar por aqui, ó. Eu caí na casca de banana. Eu acho que ele vai vir pela fonte ainda. Não, GG. Cara, eu só vou jogar meio, rapaziada. O cara do meu time aí tá toda hora picando meio, tá dando certo. Esse cara tá lá, tá meio na Disney, né, mano? O cara do meu time joga muito, hein, rapaziada. Essa carinha aí de play. Esse boneco do CT eu acho muito bizarro, velho. Beleza, um já foi. E outro é o cara do bombe. O cara quer o pé agora que eu tô no CT. Ó, ele tá aqui em cima. GG, toma na cara. Ele tava de 12 ainda. A lenda, rapaziada. Então, vamos embora para as configurações em geral. Pular eu uso o botão, beleza? Se tiver toque duas vezes na tela é horrível para pular. Use o botão, que é só clicar no botão. Joystick vai de cada player, mas toque livre, na minha opinião, é o melhor. Botão de atirar, aí vai da tua HUD, rapaziada. Se você usa a HUD igual a minha, deixa apenas botão, que eu atiro na parte de cima, que é 4 dedos. E também apenas zonas de tira mais pra HUD 3 dedos ali, talvez 4. Tem botão mais zona, não sei pra quê, velho, mas se tem a opção, eu uso apenas botão pra atirar, beleza, rapaziada? Botão secundário de granada, não. Forma alternativa de largar a arma, eu também não deixo. Modo agachado é importante, porque sempre vem alternar. Deixa em segurar que é muito melhor, hein, rapaziada. Beleza. O cara plantou a C4. Caraca, velho. Sério que a mola deu errado? Será que deu tempo? O cara tava meio, hein. Beleza, deu boa. O cara nem quis vir defender a C4, estranho isso.
e praticamente ganhamos essa primeira partida, rapaziada. Vou fazer só mais 2 pontos e aí vai ter uma segunda partida de bônus. Tentar puxar o mapa duro também para ficar um pouco mais divertido. E vamos embora, rapaziada. Vamos abrir esse meio. Ou melhor, vamos pelo bomb mesmo. Os caras estão até plantando C4. A gente tem que ficar meio que de olho nisso. Tá, tem meio. Vou pegar ele escoce agora. Menos um. E a gente vem e abre atirando o outro já aqui. Beleza, rouba as kills. Vamos pular no nosso lado TR agora. Vou passar a configuração de mira enquanto vira os rounds aí. 7-0. Vamos finalizar um 8-0 também. A configuração de mira eu tô utilizando essa daqui, rapaziada. Não é dinâmica, bota estática, beleza? E tamanho do ponto 0, espessura de linha 5.12, comprimento de linhas 10.14, distância 0.26, beleza, rapaziada? Vocês podem, pode só fazer o ponto aqui no 8, mais ou menos, ó. Deixa ali entre 7.96 a 8, fica um pontinho muito god, esse pontinho aqui é maravilhoso. Vamos fazer uma HE, porque provavelmente vai ter cara meio. Ai, me ferrei. Beleza. Vamos torcer pro cara do time finalizar agora. Félixzinho. Primeira vez que eu morri, é a primeira vez que eu tô telando ele. Ele não sabe que o cara tá CT, hein? Beleza, descobriu. Vai lá, meu mano, fecha essa play, rapaziada. Falta mostrar a HUD ainda. Não esqueci, galera. Então, quando eu tiver a oportunidade aqui, eu vou mostrar. E não deu pro cara finalizar, rapaziada. Caraca, mano. Os caras fizeram um ponto ainda. O negócio é só plantar C4, na minha opinião. Dá pra pegar aqui uma 12, flechar o bombe e chegar plantando, ainda mais que eu sou o C4. Que sempre vai abrir um cara meio ali. Não sei por que essa doença aí de abrir cara meio. Mas deixa os caras jogar, né, rapaziada. Acho que é o cara do meio, vou até plantar aqui já. Ah, Félixzinho. Beleza. Ele vai vir em costa ainda, mano. Tá costa ali, ó. Não morre? Caraca, velho. E agora vamos partir pro mapa da Dune, segundo aliados do dia e o último. E aí eu vou passar a configuração de HUD no round pistol, beleza, rapaziada? Então, vamos embora. E bom, galera, vamos para nossa segunda partida e a última agora sim no mapa Dune. Eu gosto muito desse mapa e vamos amassar esses caras, rapaziada. Já pegamos nossa utilitária, caímos com um russo no time, o que é bem ruim aí. Tá puxando, aliás, e tem russo do outro lado, galera. Essa partida aqui vai ser um pouco mais complicada. Não pode errar aí também, né, mano? Planta, velho. Beleza, matamos o russo. O outro deve estar até parado base. Beleza. E tá, galera. Um player não quis jogar. Eu vou passar logo a HUD pra vocês no próximo round. Então, não esquentem que eu já passo. E vamos nessa, rapaziada. Então, se ficar um cara e ficar toda hora também vai ser ruim, eu acredito. Isso não pode acontecer. Mas eu vou rushar pra matar o FK já, velho. Lascou, hein? O outro deve estar por aqui que eu escutei, ó. Olha que rataria, galera. Ele tava marcando o FK. Cara esperto na miséria. Beleza, rapaziada. A HUD aqui pra vocês, ó. Vou até ativar mais ou menos toda ela, ó. Pra vocês poderem enxergar bem. E basicamente é isso aqui, rapaziada. Botão ali, ó, de chat lá em cima. Botão de chat e voz mesmo lá em cima, porque eu nem uso essa miséria, então... Nem precisa, então tira um print ou pausa o vídeo pra ver essa HUD aqui e configurar. Lembrando que é HUD 4 dedos, beleza? Se você joga de 3 dedos, é importante aí com vocês. Nossa, que russo safado, velho. Lembrando que vocês aí quiser optar em evoluir pra 4, eu recomendo que é muito OP HUD 4 dedos, beleza, galera? Nunca mais que eu volto pra 3. Beleza,
Beleza, vamos pegar o FK. Beleza, meu Deus, Russinho, deixa pra mim também. E nice, galera. Eu acho que todas as configurações, a parte de som aqui, eu acho que não é tão importante. As músicas, eu odeio as músicas, então eu desativo tudo, mano. Deixa só o volume mestre, que é o volume das balas e tudo mais. É bem importante. Vamos puxar uma KR-12. Esse cara aqui tá com algum tipo de doença, russo aí é estranho. Vamos nessa, galera. Esse cara tá por aqui, ó. Ai! Beleza, GG. Essa partida aqui tá muito sem graça, galera. Eu acho que eu tô pensando em finalizar, porque tem um cara a ficar todos os rounds. Qual é a lógica disso? O cara acabou de cair, puxou a partida e desistiu de jogar. Vai entender. Se bem que eu tô numa conta aqui tentando upar o inscrito meu, então por isso que eu tô rank tão baixo. Que eu tô upando o rank e aí o aliado está bronze. Então tem que dar uma upada de aliados também nela. Pra ficar meio que equilibrado. Então eu pego o Master aí no rank principal. E GG. Tá sendo uma luta aí pra tentar pegar a skill desse cara aqui. Tentar trollar ele um pouco agora com bang. Porque ele tá matando aí já 4, 2 skills abaixo de nós. E a gente vai ter que fazer um avanço aqui, rapaziada. Vamos ter que deixar uma bang de presente pra ele, ó. E até vamos queimar aqui, galera. Ai! Beleza, GG. Nossa, o FK agora perdeu aí a opção de jogar, rapaziada. Agora não tem mais uma kill, agora são apenas um cara. Uma kill free de bônus. GG, acho que eu vou finalizar por aqui, rapaziada, porque tá sem emoção essa partida, sinceramente. Tô pensando até em quitar, eu acho. Falta 2 rounds ainda. Vai estar sendo a disputa só de pegar kill, mano. Olha, avançou bomb agora. Beleza, rapaziada. Quase morremos. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Gostaram dessa configuração? Não esquece de deixar muito like. Amanhã vai ter série de até o Elite aí no celular. E é isso, galera. Deixa muito like nesse vídeo. Tamo junto. Valeu. Falou.